Esse ano aí foi marcante, né, velho? Foi um ano pré-pandemia, velho, onde deu a BDA 3 anos, né? Foi boom ali, velho. Quando o Orochi veio Programa. também. Tá, Orochi pô! ali nós perdeu na Nossa. final porque eu não fui no terceiro, hein, cuzão? Se eu fosse nós ganhava. Tô zoando. Mano, mas Tô aquela zoando, mas batalha é também verdade, foi tá louca, ligado, hein, velho? Orochi? Essa aí Foi foi muito muito massa, massa mas você é mesmo, hein? veiaco, Salvador. Você é veiaco, cuzão. O Salvador é veiaco, na moral, mano. Ali eu fui Não, pilantra. pilantra, velho. Foi pilantra. Mas Pilantra não, tô zoando, não, jamais. brincadeira, brincadeira. Mas aí, o bagulho como, velho? Vamos participar, Salvador. Batalha de trio, vários monstros envolvidos, mano. Que nuxe, Vou velho. nada. Pelé, Xamã, Orochi, Budpunk, PK. E aí, ele vou nada, nem vou. E pá. Aí nós, ô louco, cuzão, seu destaque do ano aí, velho. Seu cara que tá ganhando, todo mundo quer batalhar com você, velho. Tem um monte de gente que quer fazer parte do seu trio. Ah, sei lá se eu vou, velho. Beleza. Aí foi formando os trios, foi formando os trios. Mano, só sei que sobrou o trio do Orochi, porque Não o. foi isso. Agora eu vou Mas explicar a por que que linhagem. aconteceu aí? Do certo. Qual foi a visão que eu passei pros caras? Como que aconteceu essa batalha de trio? Quem se lembra, lembra. O Orochi, o PK E o e o Budpunk? Budpunk. Foi os três, né? Foi. Foi. Tava lá Hypou na na internet net. pagando de que se tivesse uma batalha de trio, eles ia. E é, os caras do Aí os barco caras lá. animou de fazer por causa dos caras. Falei, o que eu vou rimar numa batalha de trio? Que a batalha de trio foi feita por causa de um trio específico. Esses caras vão ganhar, rapaz. Eu vou rimar pra E não perder? ganhou, velho. Não, calma. Aí vai vendo. O Orochi Você foi parou, lá, né? cancelou, falou que não ia mais. Porque a batalha, na real, foi por causa do Orochi, cuzão. O Orochi falou que ia rimar no bagulho e tu não Ah, foi. Orochi, Aí eu né? falei, Orochi, pô, o Orochi vai rimar no bagulho e foi, não vai fazer. Falei, viado, eu só rimo se for no trio do Orochi, pai. Eu vou rimar no trio, o cara vai perder. Resumindo, cuzão. O mano foi lá, marcou de rico, budi pouco, PK, depois cancelou. Cancelou em cima da hora. cancelou, Os velho. caras arrumou outros, os caras pra pouco, budi pouco, PK, porque já tinha postado o Fry, já tinha falado que ia ter o evento. E o Orochi sobrou. 3 dias antes, porque na mesma semana ele mandou mensagem: No não, vou mesmo sim, dia, arruma um velho. trio pra mim. Aí os caras me deu um salve, o Orochi tá dando salve. Se você for com o Orochi, você vai. Eu falei, lógico, cara, ele tá do lado do Orochi. Sou Veio o maluco. cara, cara. Lógico, Veio, tá não vou girando, rimar com o porra. Orochi no trio Tá dele, maluco, pode pôr cara. eu pra Pegou rimar. seu Orochi Jin. Douglasinho ainda, aí na hora que Boa. os caras falaram, vamos arrumar o terceiro cara. Daqui a pouco os caras, Douglasinho. Eu falei, o quê? No meu trio vai ter três nacional? Você é louco, vou ganhar o ano que vem pra fechar o Tetra. Oh, pelo amor de Deus, mas aí nós acabou perdendo, no terceiro da final. Puta que pariu, mas Foi quem é o aí. terceiro, você lembra? Foi o Orochi, o Xamã, cara, como que eu vou Puta. esquecer? Te Eu falo. tava lá. Grande Ah, chama. foi mesmo, o Xamã mandou Pô, esse dia benzão, foi velho. loucura, cara. Isso Oi, é cara, louco, isso é parça. louco. Esse dia foi Eu loucura, também tio. não andei muito bem, não. Corte, se inscreva no canal! E se você quiser assistir o episódio completo, acesse o card aqui ao lado.